Oi, gente, chegou o dia. Bom dia. Chegou o dia. Não é mais quase. Não é mais. Não quis dizer isso. Não é mais. Pode ser outra coisa. É. Depois do discurso das minorias tem que se adaptar. Ou sair, ou abandonar. Depois do discurso famoso da hebraica, dos negros serem comparados com a rouba. Depois, o discurso do irmão do ministro da Educação citando e adaptando Hitler, trocando judeus por comunistas. Isso tudo você pode dizer: olha, não era exatamente, era do lado, não era do governo, apesar de que o ministro da Educação tem um irmão muito participante há muito tempo desse governo Bolsonaro. Isso tudo você pode se enganar. Depois, do nazismo, do negacionismo histórico, do nazismo ser de esquerda, afirmação rechaçada de maneira pungente pelos historiadores do Yad Vashem, pelo presidente de Israel. Você pode dizer, não, mas realmente, esse negacionismo histórico não precisa ser atacado de frente, não quis dizer isso. Depois do ministro das Relações Exteriores ter falado isso, você pode dizer, não era bem isso. Mas hoje chegou o dia. Fomos brindados com um vídeo onde o secretário especial de cultura do governo Bolsonaro cita explicitamente, categoricamente, de maneira absolutamente clara, um discurso do ministro da propaganda nazista, Goebbels. No seu contexto, um discurso famoso, conhecido, que antecipou a queima dos livros, que inaugurou o conceito de arte degenerada. No contexto de denunciar arte degenerada, esse secretário cita Goebbels. Não parecido. Não quase. Não em paralelo. Ele usa a frase de Goebbels como sua frase, para falar a mesma coisa que Goebbels falou. Fora o final da música, que parece que é uma sinfonia de Wagner. E agora? Porque você podia ter dito, olha, mas o nazismo, a esquerda, esse negacionismo histórico você podia tolerar. Você podia dizer que foi uma brincadeirinha quando o Bolsonaro falou sobre os negros serem pesados em arrobas como gato. Você pode dizer que o fato do próprio Bolsonaro ter dito que as minorias deviam se adaptar ou desaparecer, ele disse isso, não dizia respeito ao que ele realmente pensava. Você pode se enganar, dizer que é paralelo, é periférico, é pontual. Você pode dizer que o discurso do irmão do ministro da Educação foi impressionante, com dois S's, mas é irmão. E não era exato. Você pode não gostar tanto dos comunistas que você aceite que isso seja dito. Mas e agora? Não é quase? É. Não é em outro contexto? É no mesmo. Você tem um secretário especial da cultura que tem Goebbels como referência e fala a mesma coisa que Goebbels, usando as palavras de Goebbels. E agora? Você vai continuar procurando palavrinhas que ofendem em jornalistas? Você vai começar a denunciar grupinhos nazistas em Niterói, em São Bernardo? Você vai entender que esses grupos nazistas são inspirados por gente do governo federal, que suas referências estão no governo federal, e que o governo federal usa o nazismo de esquerda, o negacionismo histórico, usa medir negros com arrobas, usa a ousadia de mandar as minorias desaparecerem, baseados em inspirações diretas de Goebbels.
E aí? Não é o momento de se levantar? Não é o momento de entender que estamos sendo governados por gente que percebe o nazismo como fonte de inspiração? Ou não? Não foi bem isso? Ele escolheu errado? Não quis dizer? Eu também cito Goebbels de vez em quando no banheiro? E agora? O silêncio é cumplicidade. Eu entendo que até agora você pôde se enganar. Até agora você pôde pensar que o inimigo era eu. Era gente igual a mim. Você pode nos transformar no que você quisesse, mas é uma propaganda muito bem feita e profundamente ideologizada. Eu entendo que a sua decepção com a esquerda e com o PT pode ter produzido um desvio nesse nível. Eu entendo. Mas o que fazer quando o secretário especial da cultura cita Goebbels? Estou falando direto. É claro que tem uma estética nazista aí. É claro que tem uma referência a Wagner no final. É claro que a referência à ópera não é casual. É claro que o risinho que ele dá no meio, é claro que a referência às verdadeiras sentimentos do povo brasileiro são todas referências a isso. Mas ele cita Goebbels. É o momento de nos juntarmos. Os antinazistas. A direita e a esquerda. Sob o risco das futuras gerações nos cobrarem pelo silêncio. Shabbat shalom.